Que tal se organizar para que 2013 seja aquele ano próspero que você tanto desejou? Para começar bem, vamos equilibrar sua vida e aí sim, partir em busca dessas conquistas todas. É hora de transformar. E para ajudar nessa tarefa e melhorar até mesmo a sua qualidade de vida, vamos contar com a ajuda de uma especialista em formar e transformar líderes. Ela é comunicadora, counselor, mentora, mediadora, transformadora, trainer internacional, master coach pelo Behavioral Coaching Institute dos Estados Unidos e é diretora-presidente do Instituto de Desenvolvimento Humano, que é o IDHL, Brasil, Londres, Portugal, Índia, Estados Unidos. Que currículo, hein? Sabe quem está com a gente? Flávia Lippe. Boa noite, meu amor. Como vai você? Se eu não cair ali. Tudo bem? Não precisa se levantar, fique aí. Obrigada pelo convite. Imagina, um currículo desse, fora que você não precisava, né? Você precisava ser master coach, porque você é tão linda. Obrigada. Muito bonita. Tudo bem, meu amor? Currículo, na verdade, não é nada, né? Colocaram essa... essa história social dele, né? Eu acho importante. A gente vira um rótulo, né? É, você sabe por quê? Não é isso. Aqui no Brasil, nós somos rotuladores. O Brasil talvez seja o país mais rotulador por excelência. Entendo. Então, eu acho sensacional que você tenha isso tudo, porque aqui a coisa é muito simplista. Ou você é uma coisa ou é outra. Por exemplo, você é só cantor, você é só apresentador, você é só ator. Você não pode ser múltiplo, você não pode ser multifacetado. Verdade. Então, tá aí, tem que falar isso tudo mesmo. Flávia, existem certas fases das nossas vidas, e você sabe muito bem disso, em que a modificação é imprescindível. A gente precisa dar uma virada, uma guinada. Podemos dizer que é o momento do pulo do gato, né? Agora, por que a gente sente necessidade de mudar? Quando a gente sente necessidade de mudar, aí é um pulo do gato. Mas quando a gente é pressionado pela sociedade a fazer algo que não encaixa muito bem na história, fica meio complicado, né? Assim, eu brinco que o tripé da infelicidade hoje é ser feliz, ter sucesso e fazer tudo o que você quer. Todo mundo fala que você tem que fazer isso para se dar bem, né? Ser feliz é uma regra, né? Todo mundo tem que ser feliz, né? Então, esse pulo do gato, na verdade, eu acho que o segredo dele é você sentir que você quer fazer algo que você ainda não fez, ou que você quer aprimorar algo que você vem fazendo, mas que pode trazer mais qualidade de vida. E isso parece que é uma mudança, mas não é. É uma transformação mesmo. É aproveitar tudo que você tem de característica, de habilidades, e transformar em algo que pode ser melhor para você. Então, acho que o pulo do gato é em saber qual é o seu talento. Tá. Qual que é a sua criatividade nata. Agora, por que é tão difícil, então, a gente colocar em prática esses objetivos que a gente determina? Porque a gente não determina, né? Alguém determina pra gente. Aí fica complicadíssimo, né? Você entra numa empresa para ser gerente de marketing e todo mundo quer, na verdade, que você fica ali, né? Comandando uma história sem a sua personalidade, falando de um jeito que não é seu, vestindo uma roupa que não combina com você. Aí é complicadíssimo, né? Ai, ai, ai. Bom, de certa forma... coaching não é terapia, coaching acho que não é treinamento, não é aconselhamento, não é consultoria, não é milagre. Então eu queria que você explicasse para a gente o que, que é coaching e como pode ser útil na nossa vida. Olha, você lembra quando teve aquela moda da terapia transacional? Sim, meu Deus. Lembra disso? É, então, sempre tem uma moda, né? Assim, agora virou a moda do coaching. Mas o coaching é mais uma ferramenta maravilhosa, diga-se de passagem, uma das ferramentas mais profundas, eu acho, e de alto impacto mesmo, para você entrar em ação de forma mais rápida. Realmente não é uma terapia, porque ela não fica tratando de questões médicas ou de questões de cura. Né? O coaching, ele realmente pega, ele pincela as principais características e amplia a sua potência em mil vezes. Só que o coaching depende unicamente do seu esforço. Né? Como se eu te der um parafuso e um martelo, você não vai fazer muito. Mas se eu te der um prego e um martelo, tá, né, você se vira. Então, o coaching tem essa possibilidade. Como ferramenta, é uma ferramenta muito atual.
Né? Então está muito na moda, tem muito perigo hoje, né? O coaching tem muito perigo, tem coaching de tudo, né? Como teve o período do consultor, né? O cara estava desempregado e virava consultor. Coitado do consultor que estudou a vida inteira, caía na panela. Né? E coaching hoje é a mesma coisa. O cara está infeliz, ah, você coach. O cara está feliz, ah, você coach. Né? Então o coach virou uma coisa muito. Está muito bagunçado ainda o mercado. Tá. Mas é uma ferramenta, na verdade. É o coach e o palestrante. É o coach e o palestrante. Ah, o palestrante também está muito na moda. É uma beleza. É. Tem palestra de tudo. O que você, né, quiser, mais alguma coisa. Mais, né, alguma coisa. E também tem o palestrante que faz show, né? Então, aí vai completando, né? Exatamente. Tem é tudo coisa, isso, é verdade. Tem. Meu Deus do céu. Agora, o coaching como ferramenta, eu gosto muito porque unir ferramentas para o bem comum é muito legal. Eu acho que o coaching, ele consegue unir ferramentas de qualidade de vida mesmo. É, misturou um pouco dessa habilidade que o executivo tem, que os líderes têm, de ser um pouco mais pragmático, de organizar uma forma de atingir algumas metas, né? Sem ser aquela coisa maçante também. Você atingiu a meta do ano, né? Mas colocando o que é bom dessas ferramentas, eu acho que o coaching é uma boa ferramenta. Você sabe que mesmo essa história da palestra, existem palestrantes antigos que eu acho, por exemplo, o Marins, o César Romão, os antigos, né? Uhum. O Lair. Esse pessoal ainda continua fazendo o maior sucesso. O maior sucesso, mas porque tem conteúdo, tem, né? Conteúdo, tem conteúdo. Tem conteúdo, porque o palestrante, quando surgiu nessa profissão, né, de palestrante, agora é profissão, mas o palestrante, ele era convidado porque ele tinha muito conteúdo para passar. Exatamente. Não é, né? Aí, de repente, coisa, virou o palestrante, você virou um negócio, né? Um profissional de palestra. O cara decora um assunto, se aprofunda num assunto e fica batendo naquilo, né? Os antigos, eles têm conteúdo de vida, claro, de história, de experiência. Pergunta, né, o que quer que os caras, né? Entendeu? É maravilhoso, né? E não é nem só uma palestra, né? É uma experiência de vida, né? Ah, citei três, poderia citar um monte, mas esses três, eu assisti palestra desses três. Então. Eu também gosto muito também. Agora, exemplo, você estava me falando agora há pouco sobre felicidade, essa busca desenfreada pela tal felicidade. Tem e estudiosos aquilo, né, dizem que felicidade é feita de momentos. Né? De que forma a gente pode, então, incluir mais elementos felizes na nossa vida, vamos dizer, prazerosos, né? Para que a gente encontre essa felicidade que seja momentânea. Né? Bom, acho que a gente não consegue incluir momentos de felicidade, né? Que estão, a gente começa a querer formatar o que é felicidade. Se a gente começa a olhar para a vida da gente como ela é, a gente descobre aonde tem felicidade. Porque se a gente não olha para a realidade da nossa vida, e a gente olha para o que as pessoas acham que a nossa vida deveria ser, ou que a sociedade espera de você, você não presta atenção na tua vida. Então, assim, incluir felicidade é prestar atenção. Porque, às vezes, você tem momentos felizes demais quando você acorda de manhã, escuta um passarinho cantando. Claro. Olha, tem um passarinho, não é que é São Paulo, mas tem um passarinho cantando aqui. Você vai tomar um café e fala, nossa, mas eu acho que esse café está mais gostoso hoje. Aí você olha para a pessoa que está ao seu lado e fala, nossa, tanto tempo eu não olhava com carinho para essa pessoa. Então, o cuidado de você olhar para a sua vida com um pouquinho mais de profundidade, prestar atenção naquilo que você está fazendo, se dedicar à tua própria vida, à tua vida. A sua vida, ela é feita desses momentos. É só você escolher olhar para eles. Porque algumas pessoas olham de fora e falam, que vida boa que você tem, né? Você fica viajando, você faz não sei o quê, aí o outro fala, ah, e a sua, né, Rony? Fica lá naquela televisão, que maravilha e tudo. Porque é o externo que eles estão olhando, né? Agora, você vê outras coisas muito mais felizes que as pessoas não participam. Claro, claro. E são essas pequenas coisas que precisam ser lembradas, não trazer de volta, porque Entendi. Elas já estão lá. Claro, claro. Né? Então, a felicidade é esse reconhecimento de como a sua vida é. Agora, você tem que fazer algum treinamento, algum exercício para deixar a mente mais aberta, para que você possa curtir esses momentos de felicidade que são até inusitados, tão bacanas, momentos felizes, né, prazerosos. Eu, por exemplo, curto muito passarinho cantando, cigarra cantando, grilo de noite. Eu curto essas coisas. Tem algum exercício, alguma Olha, técnica? Tem muitas técnicas que são muito interessantes mesmo,
que eu acho que ajuda muito. A neurociência, ela veio para ficar mesmo, assim, de forma mais popular, o que é um grande presente para a gente. É porque os neurocientistas são estudiosos profundos, né? E o cotidiano trouxe essa neurociência para nós e tem alguns exercícios que são muito positivos mesmo. Nós funcionamos, a nossa mente, né, nosso cérebro, ele parece mesmo um cachorrinho que a gente precisa adestrar. Né? A gente vive de hábitos. Sem dúvida alguma. Né? A qualidade então, é tudo na vida. Quebrar hábitos é uma possibilidade de você ver coisas novas e felizes na tua vida. E a fé, hein, Flávio? Até que ponto a fé é importante nessa história? Olha, Você viver melhor. Eu acho que existem pessoas que são muito adeptas à fé e outras que reconhecem a crença. Né? Eu não vejo nenhum problema em não ter fé e vejo que quem não entende o que é crença tem um pouco de crítica a respeito disso. Todos nós nascemos crentes. Nós somos crentes porque cremos em algo. Certo. Né? E essa crença em algo é que te fortalece naquilo que você acredita. É uma questão semântica, mas é verdade. É, porque assim, quando você vai levando para o lado religioso, a fé ela é mais religiosa mesmo. Mas não necessariamente. Mas não necessariamente. Claro, é isso então, que eu se você saber. Olha, né, se um ser humano como um ser que pode crer em soluções, num país melhor. Perfeito. Isso você, eu acho que isso também é uma maneira de enxergar. Né? Então, acho que o bom da vida é a gente reconhecer na gente possibilidades de transformação. Isso é crer na possibilidade humana. Né? Tem uns pedidos aqui, que você desse dicas práticas para a gente implantar mudanças na nossa vida e dessa forma temos aí um 2013 equilibrado e feliz. Tá. Bom, eu vou ensinar uma coisa assim, que é fácil você pegar e fazer. Pega um papel e uma caneta, a gente está aqui ou aqui? Pega um papel e uma caneta. Tá onde você quiser. Tá, então eu acho que aqui tá mais fácil. Tá bom, então tá aqui. Você pega um papel e uma caneta, certo? Uma folha em branco e você vai fazer um quadrado. Nesse quadrado, você vai dividir esse quadrado em quatro colunas. A primeira coluna, você vai colocar o meu papel na vida. A segunda coluna, você vai colocar o tempo que eu gasto para cada coisa, em porcentagem. Você tem, a soma tem que dar 100%, certo? Que é o seu dia. 100%. Na terceira coluna, você vai colocar o que é ideal, na verdade. Vou te dar um exemplo. Você colocou seus papéis na vida. Ser mãe, por exemplo, pode ser um papel da tua vida. Quanto tempo você investe do seu dia sendo mãe? É 30% do seu dia? Escreve ali. Só que você tem uma missão, você tem um sonho, você quer ser presidente da empresa que você trabalha. Será que 30% é possível nesse novo sonho da tua vida? Como é que você vai colocar isso nessa balança? Então você vai lá no ideal, coloca talvez o ideal como mãe seja 20% por este momento específico que eu quero ser presidente dessa empresa. E você vai somar o que acontece com o ideal. Aí você vai olhar bem, você vai perceber nitidamente aonde você está investindo um tempo que você não precisa. Legal a dica. Obrigado, meu amor. De nada. Olha, eu estou recebendo aqui essa bonitinha que vai me deixar... Eu queria, Flávio, que você deixasse algum recado, alguma coisa, um site, um lugar que possa encontrar você. Vou deixar meu site, que eu acho que é mais fácil. www.idhl.com.br. Lá tem e-mail, tem telefone, me liga que eu estou super disponível. Flávio Alipe, que é diretora-presidente do Instituto de Desenvolvimento Humano, que é o IDHL. Obrigado, nós estamos lá atrás, hein? No IDHL. Nós, Brasil, né? Obrigado, meu amor. Olha. Obrigada. Transformar, estamos falando aqui, que é imprescindível para a gente viver com mais prazer, né? E eu posso dizer que os momentos mais prazerosos da minha noite só tem graça com você ao meu lado. Vamos continuar assim? Porque no próximo bloco você vai ficar de olho na TV, já chegou, está bem na minha frente aqui. E em dicas bárbaras do seu fim de semana. Vai ser incrível o seu fim de semana, só você prestar atenção. Isso só podia ser aqui. Em todo seu, especialmente para você. Né, Zé Armando? É. Espero que eu volte com ele.